E aí, galerinha? Quem fala aqui é o Kotaro, e tô aqui pra mais um vídeo pra vocês. Eu trazer esse Chorus novamente, que é um jogo maravilhoso. E não, é o primeiro vídeo, eu vou mostrar pra vocês tudo que o jogo tem a oferecer, tá? Então, vamos ver de qual é que é. Ok, galerinha. Primeiro vamos nessa neve. Então, galera, para quem não viu o primeiro vídeo, né, desse jogo do Chorus, eu vou deixar na descrição para vocês verem o vídeo da demo. Este é o jogo com a versão completa. Eu estou bem avançado, já estou com umas 50 horas de jogo aí. Então eu vou explicar para vocês tudo que o jogo tem a oferecer, tá? Esse é um complemento aí do primeiro vídeo. Então vamos lá. O que a gente tem aqui? A gente tem a nossa neve aí, né? A nossa, sem espalhar muito, né, a nossa fodástica nave. A gente tem três armas. Então o que acontece? A gente tem a arma de tiro, né? Que seria a arma de blindagem comum, né? Vai ter as, cada uma vai ter embaixo aqui, vai ter uma numeração, vai ser o tipo de raridade da arma, tá? E algumas vai vir com um bônus, né? Basicamente é um status aqui, né? Igual essa aqui, essa víbora. Essa víbora, a gente tem que ter duas peças dessa arma para ativar essa bonificação aí, que seria esse víbora aqui. Eu teria que ter mais um item para ela ativar. Eu vou mostrar para vocês como que funciona, tá? Cada um vai ter uma taxa de dano, vai ter um custo, tá? A gente tem três armas nessa nave. A munição é infinita, então pode disparar o tanto que vocês quiserem, tá? A gente vai ter arma de blindagem, arma laser e míssil, tá? Então, vários tipos de míssil que a gente vai ter, ó. E cada um tem uma bonificação. Tá, vou mostrar agora a estrutura da nave também. A gente vai evoluir as fuselagens, né? Vai ter um processo de melhoria. Isso você ganha ao fazer missão, tanto a missão primária e missão secundária. Tem muita missão secundária. Então, recomendo muito fazer as missões secundárias para vocês ganharem armas raras. Tá? Vamos lá. Nas modificações da nossa neve, a gente vai ter vários tipos, né? Como eu tinha explicado para vocês ali. Então, por exemplo, esse vibro aqui. Eu vou equipar um item e vou equipar a Galisk com o vibro também. Então, ativamos bonificação aqui, ó. Faca nas costas. Os inimigos sofrem 50% a mais de dano ao ser atacado por trás. Então, além do dano da arma, vocês vão ter essa bonificação aí. Então, vocês vão ter que ter itens, né, combinados com a arma para poder ativar essa bonificação. Aqui vai ter o dano da arma, o dano de laser, o dano de míssil, a minha fuselagem, que está um pouquinho alta. Temos o escudo. E o que acontece? Esses bônus dessas armas, vai ter o bônus específico dela, mas, por exemplo, essa guardiã, aqui ó, ela vai ter o bônus de arma, tempestade cefadora, aumenta significativamente a cadência de tiro e reduz a precisão, acende contra alvos de curto alcance. Então, por exemplo, quando você estiver usando essa habilidade, esse rito, que eu também vou explicar para vocês aqui, vocês vão estar ativando ela. Então acontece, essa guardiã eu preciso ter. Vou ativar essa guardiã e vou ter um item guardião. Essa é renegada. Guardião. Beleza, está ativada. Tá aqui, ó. Destruir inimigo até 5 segundos para saltar um em um segmento de energia. De início,
Pode ser um pouquinho complicadinho, tá, galerinha? Mas não é tão complicado, não. Vocês vão ter a combinação de arma com as modificações. Essas modificações vocês ganham tanto cumprir missão e tanto por vocês estarem fazendo missões secundárias. Então, e também tem o mercado também, né? Eu vou mostrar pra vocês o mercado. Como que eu tô bem avançado, eu tenho bastante coisa. Então, cada item, cada, por exemplo, cada coisa vai ter algo específico. Então, deixa eu mostrar pra vocês uma outra combinação aqui. Ah, e tem uma coisa, cada tiro de arma vai ser diferente. Eu vou mostrar pra vocês o combate também. Tá. Estamos aqui Vibra. Temos nossa Guardiã também. Vamos aqui o laser. Eu tô com laser mais forte até o momento, tá? Que eu tenho aqui. Que ele tem? Ele é limitador de carga. Limita o consumo de energia de uma carga de tiro aumentando a cadência média de disparo. Então, tipo, é muito tiro. O tiro dá um tirambaço. Mas tem esse aqui, sobrecarga Fulgor, também, que a gente pode colocar, que é combinação junto com os ritos, né? Pra quem não viu o primeiro vídeo, vai ficar sem entender o porquê. Eu não vou spoilar, e nem gosto de spoilar sobre a história, mas basicamente a gente, com a nave, a gente vira um Saiyajin, né? A gente se funde junto com a nave. Então, a gente tem que ir. Vamos para os mísseis aqui também. Míssil também raro. A gente tem essa bonificação, tá? Então, tudo é combinar. Vocês combinar com a arma e modificações. Se a arma tiver um elemental, vocês têm que combinar, tá? Então, eu vou deixar a minha que eu tenho aqui. Tá, estamos exaltada, né? Beleza. Tá, eu vou. Beleza. Como eu disse, galerinha, é infinito, tá? Vocês vão ter um limite ali pra esquentar a arma. A gente tem a laser, né? Se vocês esperarem ela também, ela vai recarregar. Então, vai estar bem carregado. A gente tem a velocidade, a super velocidade. Beleza. Vamos voltar um minuto aqui para mostrar pra vocês. Deixa eu colocar minha armita. Tava com a renegada. Não precisa tocar renegada. Tá, vamos explicar para vocês agora os ritos, que são muito importantes para vocês entenderem a complexidade desse jogo. Tá, os ritos combina muito com todos os recursos que você tem na nave. Não adianta a sua nave estar bem equipada, com as suas modificações aqui, e o rito não bater com o rito. Então, o que acontece? Essa modificação que eu fiz, ela vai combinar com o rito que eu tenho. Então, a minha nave, basicamente aqui, tá super mega Saiyajin, tá? Mas isso é questão de vocês. Vocês vão ter escolhas em que vocês podem deixar. Vocês vão ter a Guardiã, vocês vão ter a Renegada, vão ter a Víbora, vai ter a Loba também. Tudo depende das suas modificações aqui, que vai
combinar. Às vezes vocês querem, ah, eu quero mais escudo, vou deixar a fuselagem lá no alto, o escudo lá no alto. Ah, eu quero mais dano de arma laser, arma de blindagem, quero mais dano de míssil. Tudo depende das suas combinações aí. Então, é a gosto, tá, galerinha? Eu que fiz do meu jeito, então, tá da forma que eu gosto. É, a gente vai ter também as utilidades também, tá? Que são motor, mais velocidade, algoritmos de restauração. Vocês verem que até aumenta um pouco, olha lá, tá? É, mas como que eu gosto de um jogo mais difícil, né? Então, eu tô jogando na dificuldade dele, tá? Então, eu deixo vantagem mais em danos de armas, tá? Mas a gente tem esses danos aqui também, ó, que a gente pode ir modificando. Como eu disse, tudo é o gosto de vocês. Então vamos lá. Os ritos. É, esses ritos, galerinha, para quem viu no primeiro vídeo, a gente vai ter. Como que eu posso dizer? Ela é uma mutante, né? Sem spoiler muito a história. A gente vai entendendo à medida que a gente for jogando, a gente vai pegando um pouco. Esse jogo tem muito diálogo, tá? Então é bom prestar bastante diálogo, porque tanto a nave e tanto a Nara, né, que é a nossa personagem principal, eles têm muita conversa. Então, à medida que vocês forem jogando, às vezes do nada você está viajando, tal, aí a nave, que é o Fosa, né, resolve conversar com você e interagir com a Nara. Então, nisso costuma contar um pouco da história. E nesse meio costuma surgir missão secundária no meio do mapa. Tá. O rito dos sentidos é pra gente, é tipo um localizador, tá? A gente localiza itens, recursos, missões, inimigos. Então é muito útil. Vocês vão usar isso infinitamente. Infinitamente mesmo, tá? A gente tem o segundo, que é o transfer de deriva. Basicamente, a nave ela tem uma esquiva, né? Um drift, né? Porque esse drift é usado quando a gente usa toda a velocidade da nave. Então a gente sempre vai estar em alta velocidade. A gente nunca vai estar em velocidade reduzida. Então sempre em alta velocidade, esquiva com a nave. Isso também tem um outro porém, tá? A gente, esse trânsito de deriva, ele que acontece, ele serve para combates também. Então todo combate com os inimigos, tanto desafios, vai ter locais que você vai ser obrigado a usar isso, então é essencial. Beleza, temos ritos de caçada. Basicamente é um teleporte. Você vai se teletransportar para outro lugar, ou para lugares específicos, ou para caçar inimigos. Resumidamente vai ser como Saiyajin de do famoso aí Dragon Ball, né? A gente vai teletransportar atrás dos inimigos. A gente tem os ritos de tempestade. Esse eu adoro esse. Basicamente a gente tem uma super velocidade aí e a gente dá um tipo um raio no inimigo, que isso paralisa o inimigo, como está mostrando aqui para vocês. Então vai ter essas bonificações, tá? Esses ritos eles consomem, tá? Uma barrinha, essa barrinha aqui de consumo. Então vocês têm que ter essa barrinha, ou na medida que a gente vai evoluindo, a gente vai ganhando também. Mas tudo é como eu disse para vocês, é combinado com a sua nave. Então tudo que vocês fazem, né, na sua nave afeta a Nara. Então é o conjunto, é os dois juntos. Tá, a gente tem o rito de estrela, que é a super velocidade, né? Então a gente atravessa os inimigos ou atravessa certos locais específicos, tá? Destruindo. Então é uma super, super velocidade. E tem um outro ainda que eu ainda não liberei, que eu ainda não zerei o jogo. Então tem esse fator também. Beleza. A gente tem outra questão, maestria. Para que funciona a maestria? A maestria ela vai servir para evolução da arma. Basicamente, também tem uma pegada
Nossa, eu esqueci o nome do jogo, galerinha. A gente tem aqui o canhão Galitz. O que acontece? Esse canhão, à medida que a gente vai evoluindo, destruindo os inimigos, a gente vai ter um aumento de habilidades. Tanto a bonificação que a arma já tem, mais a bonificação aqui da maestria. Então, aumentei a maestria, vamos aumentar aqui, ó. Superaquecimento reduzido 12%. Próximo nível, menos 20%. Nível máximo, menos 20%. Eu já estou quase fechando, tá? Podem acreditar, não é fácil fazer essa maestria, tá, galerinha? Tem que matar muito, tem que jogar muito, mas é muito interessante, tá? A gente tem também aqui, ó, essa aqui já tá no máximo, tá? Velocidade de recarga 20 de laser, tá? A gente tem a caçadora, a gente tem ápice de tempestade. Tudo, galerinha, é a base das suas combinações, tá? Enfim, a gente tem aqui as missões de história e as missões secundárias, tá? Por exemplo, aqui, ó, essa missão secundária, ela vai me dar uma recompensa de uma arma vermelha. Então, a arma provavelmente deve ser rara, tá? A gente tem o mapa, né? A gente tem um mapa de onde que a gente tá. A gente vai ter um mapa do universo, tá? Que a gente vai estar explorando, tá? Por enquanto eu ainda tô nesse mapa. Parece pouco, galerinha, mas tem muita coisa, tá? Tem muita coisa, tem muita missão secundária. Então, tem que fazer. Fazer. Mesmo. Bom, dito isso, eu acho que aqui deu para vocês entenderem a base de tudo, tá? Então vou mostrar para vocês em combate e em exploração também. Vamos lá? Aqui a gente está usando a super velocidade dela, né? A gente tem, como eu tinha dito, galerinha, a gente tem os ritos ali, né? Que é as nossas... Que é as nossas habilidades aí, da Nara. Vai ser mais fácil mostrar em combate. O jogo tá muito bem fluído com essa agora aqui, com essa versão completa, tá? O jogo até o momento não senti nenhum bug, nenhum travamento. Os comandos é super fluido. A gente pode jogar tanto pelo teclado ou tanto pela manete. E eu optei mais por Como disse, galerinha, é a nossa nave e a Nara sempre vai ter esses diálogos, né? Então, tanto para falar de missão, tanto para falar de algo, então é sempre bom estar prestando atenção, tá? Sempre tá usando o rito de localização, tá? Ele é recarregável. Dar uma explorada aqui. A gente também vai ter locais para comprar os itens de utilidades, né? Quero ver se eu acho algum aqui.
O jogo, ele é bem bonito, tá, galerinha? Ele tem vários locais muito bonito, muito bem caprichado. A gente tem também algumas missões aí que são específicas da campanha, mas todas as missões secundárias, elas se encaixam com a missão principal, tá? Então, não acho que não fazendo não vai encaixar na missão principal, não. Vai sim. Actually, this place has always attracted people. They were drawn to its power and mystery, even before the sacred tablet was discovered. I never really thought about pilgrims or seekers until now. Only marked ones can become seekers, but few try. It is a personal journey, neither easy nor guaranteed. Our rite's journey is personal. Yes, but it is a path to power. Seekers are on a path to wisdom through virtue. However, one path does not exclude the other, as you may learn. With your guidance. I won't let you down. You never have. Ok, vamos mostrar para vocês aqui. Cinturão, Ragornix. Vou mostrar para vocês esse local aqui. É bem bacana. Deixa eu ver aqui onde é que tem um mercado, que eu quero mostrar para vocês onde é que tem local para comprar recurso. A exploração, galerinha, é bem diversificada. Ao explorar, costuma surgir missões secundárias, tá? Então, podem explorar à vontade. Deixa eu ver uma estação aqui. Única coisa que esse jogo. Opa! Ruptures in our reality. Faceless. Yes, we must get there. They're entering our reality. I know that you can seal the ruptures. I need to get close to them. Let's go. Seal the first fracture. Four more to go. Now two are closed. Dathanara. Three sealed. Which leaves two. Close another. Down to one. That was the last one. That should keep the faceless from appearing here. For now. For now. I can sense a rough energy fragment nearby. Beleza. Como disse para vocês, galerinha, na medida que a gente vai andando, vai explorando, vai voando por aí, surgiu missão secundária e fizemos a missão secundária e ganhamos energia, uma coisa bem rara, tá? Bem rara mesmo. A gente tem, esqueci de falar para vocês, a gente tem essa esquiva, tá? Na nave, a gente tem a deriva.
aqui. O jogo, galerinha, ele tem essa pegada de bastante histórias, bastante narrativas. Ele é mais focado na história, tá? Do que... Hey, Nora, over here. It is Jack. I hope he didn't drag his sister into something again. Opa. Surgiu mais uma missão secundária. Receiving data indicating wreckage nearby. Let's check it out. Beleza. Lembrando, hein, que a gente tem que estar sempre usando os ritos, tá? I sent scrap nearby. We could earn some credits from it. Falta mais dois. Using my right of the sensors will help locate the rest. Faltando um. Aí. That's all of it. Damn, too late. Pilot, can we meet up? I need to talk to you. And here I thought it was my lucky day, but I guess it's yours. Sure. I would just sell it anyways. Good luck out there. Same to you. Bye. It is still intriguing. Bom, vamos continuar nossa rota. É uma missão secundária. I see you still haven't returned to the Enclave. If it were up to me... There's one last thing I need to do. A race is about to go down nearby. Jack, you promised! Don't worry, I'm not racing. But in Nimica, I overheard the Cyrus Legion plans to sabotage it. Lara, maybe you could... Face the Cyrus Legion one more time? All right. But we'll stay out of trouble. Sure. But we have to lead Nara to the racetrack. What exactly should I look for? They wouldn't give in and cancel the race. So it's about to start. Should fly ahead of the races during the race. And keep an eye out for anything suspicious. Exactly. There they are. Risking their lives for nothing. Just remember to stay ahead of them to clear the path. My sublight drive is at full capacity. And weapons ready, Forcer. Thank you.
Beleza, resolvi ir pra outra estação pra mostrar pra vocês o... Tem um mercado. Beleza, vamos. Missão secundária surgiu, vamos fazer. For a bunch of pirates. Indeed. Bem de boa. Bem de boa. Isso é porque eu já tô acostumado, tá, galerinha? Tô acostumado a pilotar essa nave. Mas pra quem for jogar de início, vai sentir uma grande dificuldade, principalmente pra esquivar, pra usar alguns ritos no momento exato. Tá? Mas é muito da hora mesmo, galerinha. Ah, a gente também, galerinha, tem um modo aqui de foto, tá? Para aqueles que gostam de tirar foto da neve, né, de alguns planetitas, nessa nave aí. Deixa eu ver aqui. Acho que tem um mercado aqui. Tá, tem um aqui. Lembrando sempre de estar usando o rito de localização, tá? I sense multiple energy cells. Maybe I can locate them. Locate the rest.
That's the last one. Whoever lost them doesn't need them anymore. Hey, pilot, talk about good luck. Stop by. I got an offer for you. How about a trade? I take that salvage off your hands and give you something else in return. All right, you got a deal. Win-win, I'd say. All right, I'm out of here. See you around. Beleza. Olha que visão, galerinha. Que visão maravilhosa. As coisas aqui são bem longe, tá, galerinha? Bem longe mesmo. Então, pra quem quer uma velocidade um pouco maior, é bom comprar motor, né? Beleza, aqui a gente tem um mercado para poder comprar modificações. Como que eu já comprei a maioria, ainda tem algumas aqui, utilidades aqui que eu não comprei, tá? Como eu disse, galera, cada coisa é do gosto de vocês, tá? É do complemento que vocês querem fazer na sua própria nave, tá? Algumas aumentam mais recurso, mais ataque, mais disparo, mais lasers. A gente também aqui vai ter, costuma ter as armas para comprar, tá? Como que eu já comprei algumas aqui e não tem nesse mercado. São vários, tá? São vários tipos de mercado. Cada um vai ter alguma arma diferente. A gente também, para evoluir, tem que vir nesses locais específicos. Vou comprar aqui. Thank you.
Bom, enfim. Vamos fazer uma missão aqui para ver se surgem inimigos. É, esse jogo também tem chefes, tá, galerinha? Então... Só deixa eu colocar uma missão aqui. Uma missão secundária. Melhoria da nave. Esse aqui. Bom, hein? Já temos... Esse aqui. Tá. Melhoramos mais uma. Beleza. Vamos... Nossa missão secundária aqui. Lá aqui mostra onde que a gente tem que estar. Isso também é infinito, tá, galerinha? A gente não consome recurso algum com isso. Os chefes, galerinha, são bem, bem adaptáveis, tá? Com seu combate. Por exemplo, se vocês usarem arma de blindagem neles e depois míssil, eles vão se adaptar e não vão aceitar mais. Vocês vão ter que usar uma outra tática para poder combater eles. Curious. His ship isn't armed. Awan, always so fond of big gestures. He trusts you. Awan, where's Acolyte Serene? She didn't say. She just sent some coordinates. Are you ready, Nora? Yes. I'll provide cover, if necessary. Okay. It's not far. Trust her. She's manipulating these kids, conditioning them to blindly kill anyone loyal to the Prophet. Cleansing the corrupt. It's precisely what we did in our time. I know. Serene, come in. Please. Awan? I also brought one of my disciples. It's the young disciple we saved earlier. Acolyte, didn't he fail you? He's just a boy who made a mistake, and he didn't lie to me during his trials. Attention, Circle Phantoms. This is your final test, Disciple. Death to the corrupted! Serene, this is madness. Disciple, retreat. No, attack. After him, quick. Disciple, stop. They all deserve to die. I feel the same. Call me the conflict. But you must die here. Now veer off. Okay. Done. For now. It's all right. Nora, we're under heavy fire. Help us, Nora. Uma coisa interessante aqui também, galerinha, é que cada inimigo vai ter uma barrinha de sangue, né?
vai ser específico pra cada arma. Olha, ó, tá amarelo, ele é fraco contra míssil. Como que eu tô um pouco forte, tô bem forte, então todas as armas que eu usar já não vai fazer tanto... tanto dano específico. Deixa eu trocar aqui. Qual que era a minha? Acho que era tu, né? Serene. She was hit hard. Acolyte Serene. My disciples. I let them down. Let you down. Serene, you only have to stop. No, Awan. I hate them and their corrupted prophet. You can't stop. I knew you'd understand. Let me leave Nimica and look for Ryla. She's just a girl. But those skills... If that's your path, then go. Goodbye, Awan. Nara. I understand her. Yes, but you were right to worry. I know. Here, take this. Olha aí. Missão secundária, hein? In chorus, Nara. Serene is also on the hunt for the Prophet. Yes, until the Prophet falls. And then what happens? Let's just focus on our hunt. Vamos ver aqui. O que a gente ganhou? Oh! Ah, essa é do vazio, hein? Tá. O que a gente tem aqui? Ela tá muito boa, mas essa tem o vazio, né? Eu já tenho um item do vazio. O que a gente pode melhorar aqui? Deixa eu ver o que, que ela tem. Tá, deixa eu ver que bonificação que ela tem. Tá, sobrecarga crítica. Boa, mas eu ainda prefiro essa minha aqui. Explosão de choque. É, parece ser boa. Tico de choque. Bom, eu vou deixar essa aqui. Ela precisa de vazio, né? Deixa eu ver se eu tenho um desses vazios aqui. Música.
Beleza, ativamos bonificação da Amelise. Bom. Vou voltar pra minha mesmo. Ruptures in our reality. Faithless. Yes, we must get there. Right there, faceless. Manifesting through ruptures. I'll seal them, but there's little time. I must get very close to them. The first rupture is sealed. That leaves four more. There goes the second. Keep working. That makes three. We got two more. Another down. One last rupture. That's it. That should keep them away from here. Hopefully. For a while. There. A power source. Pure right energy. It's invigorating my inner strength. Enfim, galerinha, eu acho que é isso aí. Eu acho que deu pra mostrar bastante o que o jogo tem a oferecer. O que me diz, galerinha, eu não vou falar sobre a história, mas esse caminho de redenção que a gente tá seguindo aí é muito massa. The path of virtues begins. You don't know what awaits. That changes nothing. Good. They should have feared the faceless. I wonder why the faceless didn't shoot back. It probably did not perceive them as a threat. Então, the memory. I must face it. É um jogo muito massa. É bem focado na história, tá? A gente fica só com essa nave mesmo, mas essa nave ela já vale por qualquer outro tipo de nave que a gente for querer. Então, galerinha, eu recomendo muito vocês jogarem o jogo. Super recomendo, tá? É muito bem elaborado, bem focado na história. Os inimigos são bem hostis, tá? O jogo em si, eu acredito que deve ter mais aí, na medida aí, umas 60 horas de jogo ainda. Isso é porque eu estou focando nas secundárias, tá? Por isso que eu tô com mais horas aí e tô bem mais forte. Mas se vocês quiserem fazer só a campanha, ela deve focar em umas 30 horas aí, aproximadamente. Mas é aquilo, né? Depende da sua dificuldade, tá? A gente tem que... eu tô em difícil, tá? A gente tem as mortes permanentes, tem a extrema, tá? Que é bem difícil mesmo. Super recomendo, tá? E é isso, galerinha. O que eu tenho pra dizer do jogo é isso, tá? É um resumão. Tudo que o jogo tem a oferecer, tanto de exploração, tanto das missões, as naves, as naves inimigas, o foco do jogo em si é a história. Lembre-se disso, é a história. Então a nave em si ela já vai cobrir todas as suas necessidades, tanto para tiros, tanto para de voo, tanto para combate. Então, para quem é amante de jogo de nave, esse aqui é muito bom. Bom, galera, então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado ou não aí desse Chorus Anar aí, nossa personagem. Um pouco da explicação, tá? Não esqueçam de comentar aí no vídeo, dar um tapa no like. Se você não é inscrito aí no canal, se inscreve aí.
Eu vou deixar na descrição o primeiro vídeo desse jogo que eu fiz da demo, tá, galerinha? Para vocês estarem pegando um pouquinho do início do jogo. E aqui já é um pouco do spoiler de tudo que o jogo oferece. Mas a história em si vocês vão entender mesmo à medida que vocês forem jogando, tá? Então é isso aí. Kotaro Hitokiri, Sanic. Falou, até mais e sayonara. So, who are you? Name's Nara. I heard you were hiring scavengers. That's right. We got only one rule. No ties to the circle. Anything you'd like to tell me? No. Then welcome, Scavenger Nara. I lied, and so did he. But my lies killed him. We need to get inside. Follow the trail. What is waiting inside? Truth. Manifestation, but it doesn't move. It's waiting for something. I'll focus on this memory. I killed Nimica Prime. I abandoned my friends. I am beyond redemption, but not retribution. They cannot go unpunished. As one, we will strike. Together, this ends with us. Can it be my possible future? Yes, I always will. It's a part of me. No, never again. If this means I die, then I welcome it. No. And yes, you manifest everything we suppress. Honesty is more than truth. It's accepting.
accepting all that exists inside me. I must accept all. We can leave. We're done here. I see. Find the prophet and kill him. Will we finally hunt the circle? Yes. I'm done running. Strike.